Eu sou rolezeira. Eu sou rolezeira. Eu sou rolezeira. Eu sou rolezeira. Rolezeira, pra mim é curtição, é sair. Eu vou pra tudo quanto é rolê que tem. Um rolê legal é você curtir, beber, ficar e zoar. Rolezeira é pra se divertir, é conhecer pessoas novas, paquerar. Eu e minhas amigas combinou de vídeo short, tomara que caia a Melissa, que é o que tá na moda ultimamente. Super sensual. Assim, igual piriguete, de vestido, de short, tem que ir assim, né? Colocar um short, às vezes um salto, uma blusinha, chamar atenção. A gente anda toda largada, porque, né, não vai arrumar ninguém também. Tipo um rolezinho, a gente quer conhecer pessoas bonitas, a gente também tem que estar bonita. Tem que chamar a atenção dos meninos, né, senão não dá. Chaveca pior é os que mais pega meninas, pode ter certeza. Esses meninos não tem papo, não. Oi, gata, tudo bom? Posso te conhecer? Ai, você é muito linda, eu tava reparando em você. Fala nada, só chega e fala, e aí, vamos fechar? É assim que eles fazem e pronto. Que eu sou bonita, que eu sou perfeita, esses tipos e tal. Eu até gosto, mas tem uns meninos que eles são muito brutos, eles já chegam agarrando, querendo outras coisas. Tem algumas vezes que eles xingam quando a pessoa não quer ficar. Se o menino for muito gato, aí eu falo, ah, aí eu tenho que trocar umas ideias da hora e pá, né? Ver se ele tem papo mesmo. Ah, tem que estar arrumado, bonito, cheiroso e ter uma ideia legal pra trocar. Porque hoje em dia os meninos é muito vaidoso, né? Tem que ser uma bermuda branca com Nike Shox e uma camiseta da Hollister ou da Aeropostale, um Juliette e um boné. Tá perfeito. Esse aí é o gato do rolê, que chama atenção. Os caras vão com tênis de marca, eles vão tudo com roupa de marca, sim, isso, ostentação. Se conhecer, trocar os beijinhos e depois o WhatsApp. Primeiro acho que pega o WhatsApp, aí depois vai se conhecendo. Primeiro beijo, depois o WhatsApp. Que hoje é mais a onda é o WhatsApp, né? Sempre a gente pega o WhatsApp, número, Facebook. A gente marca um encontro no Facebook, chama o Face todo. E todo mundo vem pra curtir, só que tem uns que vem mais pra roubar e tumultuar. Eu fui lá no Shopping Campo Limpo, não deixaram nós entrar não, nós foi barrada na entrada pelo segurança, falando que ia ter arrastando o shopping, isso aí é uma ideia errada. Eu já fui no do Itaquera, no Interlagos, que roubaram lá, né, teve arrastão. Assim, ó, nós entramos, né, lá no shopping, aí eu acho que eles acharam que ia ter arrastão, aí eles tiraram todos os menores de lá de dentro. Fui no do Shopping Campo Limpo, tinha muita muvuca, teve uns caras que eu acho que eles fez arrastão. Aí chegou a polícia, ele chegou batendo, nem gente que não tinha nada a ver. Só o que zoou mesmo foi a polícia. Falaram assim que só ia entrar agora com um RG ou com os pais. Isso aí, mano, é uma tiração desse shopping, que é louco.